Aí pessoal, grupo Macaí Bike, na cidade é Bananeiras, na Paraíba, e vamos fazer, sair agora fazer uma trilhazinha de 45 km. Veio duas vans. Estamos de frente da igreja matriz. Estamos aí. Vamos sair pessoal. Terminando de subir uma ladeirinha. Aqui está o museu da cidade de Bananeiras. E aqui tem um dizeres. O trem chegará a Bananeira, nem que seja por baixo da terra. Presidente Salom de Sena, 1878-1926. É assim, galera, ó. Isso. Entendeu? Foi. E aí, maravilha. Tá aqui das belezas de Bananeiras aí. Você que não conhece Bananeiras, não conhece o grupo Macainá, fica ligado no canal Papa Leve. Você não vai perder nenhum segundo, galera. Vai estar tudo lá. Você dá o like. E a próxima vez, dá o like também pra mim. E vem junto com o Macaí Bike. Esse túnel ele foi aberto para passar alguma coisa? Tem... Oi, foi aberto sim, para passar exatamente essa... Aqui tem a questão da mineração, da situação da questão das produções de frutas, né? Então esse túnel foi aberto. E lá embaixo tem um outro túnel aberto, foi exatamente para a linha férrea, tá bom? Ok, valeu, gente. Obrigado. Vamos lá. Que bonito, né? Não, que bonito. É lindo. E o clima, viu? Tá bem geladinho. É ar-condicionado grátis. Vamos subir aqui. Segura só um pouquinho, estamos acabando de sair do túnel, viu? Tem uma fonte lá no túnel, água mineral, bem geladinha. O ciclista quando passa por aqui, já enche suas garrapinhas já. É isso aí. Vamos dar de prosseguimento. Canal Papa Légua Rubem Rocha, canal de motivação. E o grupo é o grupo Macaí Bike, da cidade de Macaí. Opa, filmando o telefone. Complicado.
lajeiro e a estrada é no meio. Toda coberta pela vegetação, ó, parece um túnel exatamente. Na verdade é um túnel feito pela natureza, né? A gente aqui na sombra e desfrutando aqui um pouco mais desse clima de bananeira. Não é por nada não, né? Samsung, LG, mas bananeira refrigera melhor do que o ar-condicionado de vocês, viu, com galera? Com certeza. Fica ligado aí no canal Papalé, que você não vai perder nenhum detalhe. Bambuzal. Deu uma paradinha aqui. Bastante bambu. E se torna tipo um túnel. Ali embaixo é onde passa as cobras, o trilho das cobras. As anacondas. Ninguém se aventura não. Vamos? Bora daí, bora daí! E aí, tá arrependida? Só observando a natureza, as bananeiras. Capitão da mata. Valeu, meu irmãozinho. Que a paisagem é essa? Bananeira na Paraíba. Ah, Cláudio Gás. Lajeiro de pedra. As bananas aqui nascem em cima do lajeiro de pedra. Olha lá. Só banana. Sai, Rogério. Sai, Rogério. Se parar de pedalar, fica. Se parar de pedalar, fica. Boa aí. Passou. Olha a cambeca, a cataca que ela vem, ué. Tá vendo? A cataca que ela vem. Tem que ser na mulher. Tem força demais. Ele passou e já tomou. Pimplinho, ó, Pimplinho. Nena, por dentro da água é melhor pra não cair, mulher. Por dentro da água. Dá pra passar, gente. Vitória! Força! Força! Do lado direito, bora! Do lado direito, mano! Dá a pedra, mano! Escorregou o pé, escorregou o pé! Não, é antes da pedra! Vem andando pra cá, ó, vem assentada aqui, Vitória, reta aqui, ó! No meio, no meio! Força! No meio, no meio! Vem, Vitória, vem, vem! Força, força, força! Tá cheirosa. Vai. Força, não faz não. Faltou pouco. Vai ser a frieira. Vai, E aí, Maísa? E aí, gostou? Festa podre. Bom demais, o melhor do que esses são dois. Foi melhor. Não, dá pra se conhecer. É sério, bicho? Bora! Vou jogar água do pedal pra você. Não, recebe as
bravo, viu? Vai, Vitória! Vai, Vitória! Embalada, Vitória, vai!